Não é por acaso que o falecimento do empresário pautou a imprensa local e até a imprensa nacional. Em nota dentro do principal telejornal da emissora, a Rede Record de Televisão registrou com pesar a morte de Roberto Moura. Até mesmo o polêmico site AC24 Horas dedicou toda a sua cobertura de quarta e quinta-feiras sobre a morte e o velório do empresário Roberto Moura. Com fotos e textos voltados a lembrar a trajetória empresarial, o site mostrou detalhes da vida de Roberto Moura e sua importância para a economia local. É uma justa homenagem, na minha opinião, porque o Roberto Moura, acriano de Tarauacá, mesmo diante de todo o sucesso que teve e que tiveram seus negócios, ele nunca deixou de ter Rio Branco e o Acre como o centro de comando, o local onde ele mais investiu. A Rede Record de Televisão, em seu mais importante jornal, colocou uma nota informando o falecimento do empresário, que montou uma emissora de TV na qual liderava a audiência no Acre. O empresário Roberto Moura, dono da TV Gazeta, afiliada da Rede Record no Acre, morreu vítima de um infarto. Roberto Moura estava em São Paulo a trabalho. Chegou a ser levado para o hospital, mas não resistiu. O empresário tinha 60 anos e era dono também do site agazeta.net e do grupo Recol. O corpo do empresário será velado na Assembleia Legislativa de Rio Branco. Jornalistas conceituados no estado, como Silvio Martinello, lembrou a trajetória, o início da vida de jornalista, onde juntos criaram e montaram a TV Gazeta. Anos mais tarde, Silvio Martinello fica com o jornal e a rádio, e Roberto Moura, a TV Gazeta, de quem vai fazer a grande emissora que é hoje. Uma perda irreparável para a democracia, para a liberdade de imprensa no Acre. Ele soube medir muito bem essa relação da comunicação com seus interesses empresariais, comerciais. O Roberto Moura, ele conseguiu, com a visão empresarial dele, a visão política, a formação e o amor que ele tinha pelo Acre, ele conseguiu transformar o jornalismo, a TV Gazeta, as organizações Gazeta, porque na verdade não foi só a televisão. O Roberto Moura abrigou o jornal Página 20, no início do Página 20. O Roberto Moura abrigou a Rádio Gazeta, abrigou o jornal A Gazeta, fez a primeira joint venture regional de empresas de comunicação. Todos os jornais impressos trouxeram em suas capas e matérias especiais o luto pela morte do empresário. As fotos lembram um pouco de seu perfil. Apesar de tantas coisas para gerenciar, estava sempre pronto para um sorriso, uma nova ideia, um novo projeto. Nos blogs e Facebook, muitas pessoas lembraram a importância de Roberto Moura, mas sempre deixavam uma mensagem para a família.